focado na simulação do uso de produtos para a saúde no sul do Brasil, o Usalab, um projeto de laboratório recentemente inaugurado pela PUC, constrói equipamentos de saúde com alta tecnologia. Esta é uma das apostas do Tecnopuc Startups. O projeto, desenvolvido sob a gestão do Parque Científico e Tecnológico da instituição, em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, promete mais eficiência no atendimento em diversas áreas da saúde. O que se espera desse laboratório é o desenvolvimento, então, de uma diretriz em termos de usabilidade, né, de produtos, já que a gente tem uma legislação que é pouco utilizada ainda no nosso país. E com isso garantir a produção de tecnologias que sejam seguras na área da saúde, bem como desenvolvimento de eficiência, efetividade, né, durante a atenção. Com os equipamentos do laboratório iguais aos utilizados na vida real, um simulador de alta fidelidade e uma performance similar ao que um paciente teria a partir de um ambiente monitorado, é possível avaliar a usabilidade de produtos e tecnologias para a área da saúde, além da formação e pesquisa desenvolvidas com foco em qualificar a atenção em saúde. As parcerias que ele pode desenvolver com empresas que produzem tecnologias da área da saúde, né, com vistas à análise da usabilidade desses equipamentos, dessas tecnologias, para que no momento que elas sejam utilizadas no cenário real em saúde, elas possam realmente garantir aquela eficiência, aquela qualidade, conforme ela foi planejada.